Olá, boa noite, bem-vindos a mais um Causa Operária TV Entrevista. Hoje, segunda-feira, dia 1º de fevereiro, começando aí mais uma semana, mais um mês aí, 2021, calor desgraçado aqui em São Paulo. Queria agradecer aí a todos que estão presentes aí no chat. Hoje a gente tem um programa muito bacana, um convidado muito especial, daqui a pouco eu já vou chamar ele. Mas antes queria deixar uns avisos aí para o pessoal que está nos acompanhando, né? Se você está aí nos acompanhando no YouTube, curte e compartilhe o nosso vídeo, né? Clica aí no joinha que tem embaixo do vídeo que você já tá curtindo, né? E não se esqueça de compartilhar aí nas suas redes sociais, Facebook, Twitter, mandar para o pessoal no WhatsApp, enfim. Isso aí você aumenta o alcance da nossa transmissão. Além disso, você pode também contribuir com o nosso canal, com o Causa Operária TV, tornando-se membro, né? Sendo membro do Causa Operária TV, você contribui com um valor mensal aí a partir de R$ 8, que para você pode não ser tanta coisa, mas para a gente é uma gigantesca ajuda para poder manter nossa TV independente, operária, né? Que está aí cada vez com uma programação maior, com link 24 horas, enfim. A sua contribuição é uma ajuda muito grande. Então a gente agradece aí a todos que puderem contribuir ou se tornando membro, ou também aqui no YouTube você tem a possibilidade de mandar um super chat. Aqui no nosso programa de entrevista você pode mandar perguntas aí que a gente procura responder, enfim. Pode sempre contribuir aí, toda ajuda é bem-vinda. Além disso, a Causa Operária TV tem um novo site, que é o cotv.com.br. Você pode entrar lá, encontrar a programação do canal, pode encontrar também a descrição dos programas, uma biografia dos apresentadores, enfim, entra lá e dá uma olhada, o site é muito bacana. Ele tem também um serviço de notificações, porque muita gente falou que as notificações do YouTube não estavam funcionando muito bem, né? Nos computadores e tal. Então, a gente tem um serviço de notificações do nosso canal Causa Operária TV. Então você pode ativar por lá e ficar ligado sempre que for começar algum programa nosso. O nosso programa de hoje será, nosso convidado é o grande Yuri Garfunkel. Ele é um artista aqui de São Paulo, ele trabalha com música, trabalha também com desenho e tudo mais, né? Eu conheci ele aí na Estrada da Vida, tem muita gente não sabe, mas além de militante político, eu sou músico também, então a gente tocou junto aí na banda KO, mas ele também tem outros projetos autorais muito interessantes aí, e estamos aí na luta aí da arte aí no dia a dia nesse Brasil que vivemos aí. Boa noite, Yuri, tudo beleza aí? Boa noite, Chico. Tudo certo? Boa noite a todas as amigas e amigos que estão acompanhando, vão acompanhar esse papo aqui. Tudo certo por aqui, na medida do Maravilha. possível, né? Não, mas maravilha. Estamos levando aí, né? Pô, Yuri, tava falando aqui que eu te conheci aí no KO, não sei quanto tempo que faz isso daí, né? Já faz uns anos aí que a gente chegou a tocar juntos aí no em Sim. alguns shows aí. E que fim que teve, afinal, o KO, a banda? Eu vi que vocês chegaram a lançar mais coisa e tal, mas acho que a banda deu uma parada. Que fim que teve, afinal, esse projeto? É, isso aí, Chico. A gente tá em férias por tempo indeterminado, né? Como se diz. Cara, na verdade, o KO, como você pôde acompanhar ali, eu acho que foi em 2017, 2018, eu acho, né? Que a gente fez algumas incursões juntos. Legal, fomos pro Rio, né? Sim, É, foi. bons tempos. Vamos pro Rio. Mas a gente também se viu muito em outros lugares, né? Indo a shows, assistindo, a gente foi te assistir tocar várias vezes, acho que principalmente com aquele grupo do Gentle Giant, né? Tributo ao Gentle Isso, Giant é. que você Pô, estava que fazendo. também faz tempo que não toca. Também tá em férias Então. indeterminadas. Bom, na verdade foi a gente foi honesto com a gente mesmo, entender que o KO não é. Nunca foi só a gente estar tá
fazendo colaborações, parcerias à distância, né? É, o K.O. sempre, a gente sempre se movimentou como uma banda mesmo. A gente se encontrava, ia em show, ensaiava, tomava cerveja depois. É, o K.O. teve muita estrada, né, cara? A banda realmente se desenvolveu, tocando, principalmente fora de São Paulo, muito interior, muita turnê por um bom tempo, assim, principalmente no, com o tributo a Pink Floyd que a gente fez, né? É, o tributo instrumental ao Pink Floyd, com arranjos nossos. Foi no, mais ou menos no início da banda, a gente teve essa ideia, apostou nela, foi muito legal para a gente se estabelecer e depois seguimos com um trabalho autoral. Eu gravei três discos, três álbuns com o K.O. Ele já tinha um primeiro álbum que eu não participei e tem uma coletânea também de 10 anos. Aí esse ano a gente fez 12 anos na pandemia e viu que a banda não existia mais. É, foda. Então ficou pendurada assim. Enfim, a gente, claro, conversou a possibilidade de retorno e tal, mas nessas condições, não é só a pandemia, né, Chico? A situação já está muito difícil, em toda a área cultural, né? Desde 2016, né? Coincidentemente, Sim, que vem a gente tem coincidência ou não. sentido uma grande dificuldade, assim. Então o crescimento da banda caiu muito, o ritmo, encontros muito esparsos. E aí com isso a vida vai puxando a gente por outros caminhos, né? Então a gente conversou bastante, a gente se fala muito ainda, né? Mas a gente foi entender que para a gente ficar, para o caos ser uma distração, putz, é mesmo, eu devia estar lá ocupado com isso, mas na verdade estou pensando em outra coisa que não ia dar certo. Não ia ser justo com a É, banda então. mesmo, né? Então estamos dando esse respiro por tempo indeterminado. É, até antes da gente começar aqui, eu estava comentando, né, que esse negócio do projeto online, virtual, é muito esquisito, né? Você até faz e tal, né? Porque tem que fazer, quer fazer alguma coisa e tal, mas no fim das contas é uma coisa muito estranha, né? A gente não, como artista, como músico, a gente não está acostumado. A gente está acostumado a estar com o pessoal assistindo, estar junto, né? Muito, muito. Tem uma parte do processo que acontece assim, muitas vezes a parte de composição nossa era a distância, nem todo mundo estava morando perto. Tem fases de muito intensas, né, de composição. Então a gente sempre foi, né, gravando em casa uma trilha experimental, mais caseira para testar, juntando, mixando. Então essa parte seria natural prosseguir. Mas isso é uma porcentagem muito pequena do trabalho inteiro, né? Como músico, como artista, ficou muito pouca coisa assim. E bom, mas isso aí, eventualmente, quem sabe, situação tem uma reviravolta muito doida aí, as coisas mudam também, né? E Sim, sobre elas você, estão mudando. sim. Sobre você, Yuri, você, eu lembro que você era multi-instrumentista, né? Você tocava viola caipira, flauta, enfim. Quais instrumentos que você toca e que te levou a querer aprender cada um deles e tal? Legal, Chico. Então, multi-instrumentista é bondade sua. Eu toco flauta, né? Realmente, eu sou. Mais de 20 anos. Então, eu me considero flautista, principalmente. Agora, antes de tocar flauta, eu comecei a tocar flauta em 2000. Em 2000, redondo. Antes disso, eu era moleque na escola, fiz aula de violão, mas para querer tocar guitarra, né? Já tinha banda quando na época de colégio. Eu comecei como metaleiro, queria tocar guitarra, não conseguia, né? Não saía ali. Então a gente acabou tocando muito punk nesse começo, que foi uma boa escola também. Só que eu fazia aula de violão popular, porque foi um acordo com meu pai, que é músico também, né?
Ele falou, não, faz aula de violão, vai te dar mais visibilidade musical, tal. Tá? Geralmente essa guitarra na sua linha aí estuda muito muita escala, né? Você não vai entender tanto de harmonia. Então, e na verdade, como eu nunca toquei guitarra direito, eu sempre toquei violão, né? Em churrasco, Raul Seixas, né? E aí, depois, quando eu realmente me tornei um cara mais eclético, comecei a curtir música brasileira e também rock progressivo, eu descobri o Jethro Tull. Falei, ah, para eu continuar a tocar em banda, eu preciso de um instrumento mais legal, que eu, como violão, guitarra aqui, não tem vários melhores que eu e eu não vou ficar de canto. E aí peguei a flauta, principalmente influenciado pelo Jethro Tull e pelo Gênesis na época. O Jethro Tull porque eu acho um flautista muito criativo, né, o Anderson. E o Gênesis porque o Peter Gabriel não é um grande flautista, mas tem participações interessantes na flauta. Eu falei, ah, no mínimo isso eu consigo. Me incentivou, assim, a começar. Aí de lá pra cá eu sempre tive formação de banda, toquei bastante coisa, cheguei a participar de roda de samba, grupo de forró, e, né, aí, mas sempre muito música instrumental, jazz e rock, e aí entrei no KO em 2008, no começo da banda. O Bruno Moscatiello já tinha gravado um disco solo, aí para divulgação do disco ele juntou a banda e a gente se encontrou ali no caminho, eu comecei a tocar com eles. Na época o Lani Gordi, era uma parceria KO e Lani Gordi, né? E aí, depois, quando o Lani saiu, a gente viu que a gente ia ter uma perda muito grande de ritmo, de apresentação, e resolvemos investir nesse projeto de tributo instrumental ao Pink Floyd. Aí, nesse projeto, eu voltei a tocar violão, para dar uma dinâmica no show. E aí, eu pegando o violão, eu não me senti muito à vontade de tocar ele no palco. Violão de nylon, não só porque eu não tinha muita técnica, mas eu não é um instrumento que eu preze muito a sonoridade dele. É difícil, né, cara? Um instrumento muito difícil. Pelo menos para mim sempre foi. Difícil. Tem que... Enfim, para tocar... Ser um tocador medíocre, como eu sou, no violão, pelo menos, eu não estava muito pouco satisfeito com o resultado. Ao mesmo tempo, eu já vinha crescendo um interesse muito grande pela música caipira. E conheci o trabalho do Ricardo Vinini, tocando principalmente o Moda de Rock, onde ele, um duo de violas, faz versões instrumentais de clássicos do rock, né? Inclusive Pink Floyd. Eu ouvi eles tocando em The Flash, falei, meu, isso aí eu acho que rola. Se eu arrumar uma viola, aí peguei uma viola emprestada e comecei. E a viola é um instrumento muito gostoso de tocar, cara. Ela, diferente do violão, ela tem uma sonoridade mais fácil, a afinação aberta que eu toco ela, que é o cebolão em mi, possibilita mais coisas. Ela, apesar de serem 10 cordas duplas, conta como... São 5 pares, né? Então era como se fosse um violão com uma corda menos ali. Facilitou para mim, a gente tem 5 dedos na mão. Então, E realmente aí eu fui me apaixonando pelo instrumento. Eu já curtia a música caipira, não conseguia me aprofundar muito nela, porque realmente para adentrar legal precisa de uma viola. E aí foi legal, foi gostoso o Caol me aceitar, o meu começo ali mais experimental, com menos capacidade de tocar viola, mas também me fez aprender bastante. No disco que a gente gravou em 2014, eu tinha começado a tocar viola há menos de um ano, mas pedi para o Ricardo Vinini me ajudar, consegui botar a viola em algumas faixas. Depois, né, nesse disco de 2017, acho que é o Sob os Olhos de Eva, né, que foi na época, sim, que a gente estava tocando, eu já botei bastante viola. E aí de lá para cá... Eu lembro que tinha bastante nesse álbum. Eu tenho tocado muito... tem todas as músicas praticamente. Também porque a gente tentou preencher bem as faixas, deixar elas bem, bem trabalhadas com menos participações, né? Então o Moscatiello, a gente gravou mesmo várias linhas de guitarra, depois violão por baixo, é um disco que transita do acústico pro elétrico, né? Trabalho interessante, né? Saudade, né? De compor música instrumental junto, assim, né? Com,
com conceitos, com experimentações, né, ideias, colaboração muito legal. Mas para isso a gente realmente precisa estar se vendo para acontecer da forma como a gente gosta e aprendeu a fazer, né? É, pois é. Mas agora na pandemia eu tenho tocado pouquíssima flauta, cara, porque é um instrumento que não faz muito sentido tocar sozinho. Claro que tem uma sonoridade bonita, né? Ele executa melodias, tal, tem peças para viola, mas nunca foi a minha praia. Eu sempre fui um flautista muito mais de rock e de conjunto, de qualquer forma, né? Então, realmente, para flauta foi um período difícil. Já a viola é uma excelente companheira para esses dias. Eu tenho tocado bastante aqui. Apesar É, que ela tem isso um é. repertório. Ah, Pode pode falar, falar. perdão. Eu ia pedir Não, a para você viola tem tocar uma. uma peça aí, alguma coisa para Tá. gente, para o pessoal ouvir, se possível. Tá bom. Mas Tá. fala aí o que você ia dizer e depois pode tocar Não. alguma coisa. A viola tem uma função social forte, assim, né? Dentro da cultura, claro, ela é elemento central de festas, tanto né, dos desafios de viola que eles faziam, enfim, de ser o centro da roda, mas como encontros religiosos, né? Ela tem essa função. E para a gente, sempre levei em viagem, em churrasco, vou visitar um amigo, né? A gente sempre toca. Também agora, sem esses encontros, ela também começou a perder a função. Tudo que eu sabia tocar, que era muito em funções sociais, comunitárias, eu esqueci na pandemia, porque a gente não se encontra mais. E aí eu tenho tirado um repertório diferente aqui, mais intimista, mais para eu e minha companheira curtir aqui em casa, outra coisa, né? Interessante como influencia completamente, né? É. Então eu vou puxar, pedir licença aqui. Rapaz, então, isso aqui é um interlúdio instrumental mesmo que está no álbum Ode do Caol, que é o a gente é isso a gente pegou acho que uns 10 dias e foi para o sítio que algum parente do baterista tinha no Paraná, no interior, e a gente conseguiu ir lá criar o disco. Assim, ficamos uma semana compondo sem parar. Acordava, criava alguma coisa, à noite gravava, e isso fez parte dessa sessão, assim. Então pô, agora que a gente está trancado aqui, que gostoso pensar que a gente teve essa oportunidade, né, cara, de se propor esses É, isso encontros é e muito. essas viagens diferentes para fazer acontecer, né? Isso é muito diferente, né, de você estar tá na correria aí, compõe alguma coisa em casa e tal, aí você manda, e daqui a uma semana faz um outro pedaço, aí você encontra um buraco aí na agenda para poder encaixar e completar, né? Quando você faz uma imersão assim, o negócio acaba sendo muito mais produtivo, né? Dizem que. Bom, muitos discos devem ter sido compostos assim, né? Mas dizem que o Clube da Esquina do Milton foi feito dessa forma. Eles foram viajar não sei para onde e compuseram algumas músicas que já estavam prontas e tal, mas enfim, muito do trabalho do disco foi feito nesse esquema, assim. O pessoal
turma lá do Clube da Esquina foi, se isolou ali num local, num sítio, alguma coisa, e fizeram o disco inteiro, né? Hoje é um dos maiores aí da música brasileira, né? Sim, tenho ouvido muito aqui, tenho estudado não só esse disco, mas a discografia ali do Clube da Esquina com o movimento, né, nos anos 70. Então, cada disco bom, né, do Lô, do Beto Guedes, cara, do aquele Novelli, Naná e Nelson Ângelo, enfim, os discos incríveis. Eu sei qual, esse que você fala é um disco que são vários deles, né? Tem um que tem todos eles no mesmo disco. Eu não lembro se são eles exatamente. Tem o Eu nome acho que deles na tem. capa. Acho que são dois discos meio coletivos, assim. Um é esse Novelli, Toninho Horta, Beto Guedes e Danilo Caymmi, com a capa amarelada. Esse disco é incrível, cara. Tem a passagem mais progressiva do Clube da Esquina, que é a música É, Belo então. Horizonte. Nossa. É bem legal. Do Beto E Guedes. deixa eu perguntar, você tem aí para mostrar pro pessoal que está acompanhando algum CD? A gente está falando bastante do Kaol, né? Às vezes o pessoal não conhece e tal, pô, mas de repente se tiver Pode crer, cara. algum Cara, eu não fácil. tenho na mão. Eu não tô em casa, mas na minha casa eu tenho um, cara. Eu tenho mais de um, inclusive. Um que eu comprei, assim, antes até de conhecer vocês, que eu comprei lá do Janja, do estúdio, que eu gravei lá uma Pô, outra que coisa. legal. Pode E crer. comprei lá, mas se você tivesse aí um fácil, era legal mostrar, mas enfim. Pro Claro, pessoal que enfim, eu tenho, quer. mas eles não estão. Eu vou ter que descer lá embaixo, aí depois vai. Ah, não, tudo bem. Mas Eu se o posso pessoal pegar, a gente tiver. vai ter um interlúdio, né? Um intervalinho. É um intervalo meio rápido, assim, Tá de bom. um minuto. Se quiser, nessa hora eu falo um pouquinho, Tá, eu acho e que. aí você Tá, eu acho que um pega lá. minuto eu consigo. Mas, de qualquer Bom. forma, é Kaoll, né? O nome do grupo. É, Kaoll, exatamente. Para o pessoal E pesquisar aí, então. né? O pessoal que quiser conhecer. A gente ficou bem tranquilo também de suspender os trabalhos da banda. Antes a gente lançou essa coletânea comemorativa de 10 anos, com umas faixas ao vivo, que foi bem legal. E teve o cuidado de colocar toda a discografia nas plataformas, no YouTube. Então agora tá fácil de ouvir o Kaoll. Por muito tempo quando a gente estava muito na rua, a gente não tinha muita preocupação, porque realmente a gente levava CD para todo lugar, as pessoas compravam, a gente vendia a R$ 10 o CD para o pessoal ter mesmo, né? Era, enfim, outra estratégia. É, não, e também parece que é um passado de 150 anos atrás, né? Mas tudo bem, que a gente faz tanto tempo que a gente está sem fazer nada que até dá essa sensação, né? Pois é. Mas enfim, o que eu ia te perguntar, Yuri, que a gente falou aí falamos de música caipira, falamos de rock progressivo, de rock e tal, qual que você considera aí? Eu imagino que você seja um cara bastante eclético e tal, mas qual que você considera que seria o seu estilo de música preferencial quando você vai compor, quando você vai criar alguma coisa, com qual que você se identifica mais e tal? Legal, legal, Chico. É uma boa pergunta, cara. Eu não, enfim, eu me formei roqueiro e continuo, cara. Porque é a partir do rock que eu fui virar eclético e pô, sou muito feliz, assim, sou muito grato a grupos como Led Zeppelin, que eu toda hora discuto Led Zeppelin, é plágio, não é? Enfim, de qualquer Tem forma. essa polêmica aí, né? Né? Sim, tudo bem. Eu não acho que eles sejam Mas santinhos, não. paciência. São Fazer uns o quê, inglesinhos né? bem folgado, bem folgado. Mas assim, ele me abriu muita cabeça para conseguir ouvir blues, música folk, e para conseguir gostar de MPB mesmo de verdade. E a partir da MPB conseguir gostar de música nordestina, de forró, né, de samba. Mas eu digo que eu continuo roqueiro, cara, porque o que realmente me fascina, assim, geralmente no ambiente musical, são elementos
que tem a ver com rock, cara, que é ser uma obra de arte crítica, contundente, muitas vezes antissistema. Enfim, para mim o rock and roll se tornou uma antítese do pop, ou do puramente comercial, que são, enfim, eu respeito muito todos os tipos de música, na verdade, principalmente os artistas, menos os bolsonaristas, claro, né? Mas, que é um negócio muito louco, né? Que é uma, enfim, eles são, é algum problema, é um problema mesmo, não só do nosso país, mas é um problema social imenso, né? Como a sociedade gera esse tipo de pessoa completamente avessa à vida, né? E é tudo que a vida tem de bom. Mas, enfim, não falemos mais deles. A música pop realmente não me interessa, cara. A música pop, naquele sentido, aquela música feita para toda a família, censura livre, sessão da tarde, assim, dificilmente me agrada. Para vender, né, também. Não tem compromisso com nada, a não ser o lucro. Isso aí me incomoda, eu não gosto, enfim, a gente, mesmo às vezes ela estando relacionada a uma produção de qualidade, não é tudo que eu critico dentro da música pop, tem coisas muito bem feitas sempre, né, não em tudo, não em todas as produções, mas sempre tem algumas coisas muito bem feitas e até inovadoras sendo produzidas, mas dificilmente vão me agradar, assim, se tiverem esse viés muito forte, esse tempero do pop aí, se passar de 30%, para mim já não fica complicado. Por outro lado, a gente vai aprendendo a ouvir menos rock, né, cara? Conseguindo ampliar a cabeça, os ouvidos, e gostar de outros tipos de música. Muita coisa de rock que eu gostava no começo, eu não curto mais não, cara. Até muita gente tem um apego sentimental, ah, é a música da minha juventude e tal, eu não tenho muito isso não, cara. Acho que os meus grandes ídolos da primeira juventude, assim, que me colocaram no rock, eu já não curto não. Isso faz parte, né? E a gente acaba mudando a cabeça, né? Pois é. Mas eu vejo muita gente ainda com muito apego, assim, a esses primeiros passos da música. Principalmente na nossa, anos 90, né, quando eu me formei, tinha muita coisa ali acontecendo. Quando eu comecei a tocar guitarra, por exemplo, a gente falava em nomes que eram referências de guitarristas que hoje eu não consigo ouvir um minuto do que eles tocam. É curioso, né, cara, que você fala dos anos 90, que também parece que hoje a gente vive um período de uma seca, né, assim, pelo menos no âmbito mainstream, né, e eu acho que ele meio que se consolidou aí a partir dos anos 90, né, que, sei lá, o Nirvana talvez tenha sido a última grande banda de rock aí, no sentido de ter um impacto social e do pessoal escutar mesmo e tal, em popularidade e tal. Enfim, eu compartilho, cara, dessa sua impressão, mas eu muitas vezes me pergunto se não é a minha falta de paciência, de interesse ou de pesquisa mesmo que me leva a essa conclusão. Enfim, eu não tentei a fundo derrubar esse argumento para mim mesmo, mas também ninguém conseguiu me convencer. Do contrário. Que tem gente fazendo coisa boa todo tempo, em todo lugar, eu tenho certeza que tem, né? Mas eu falo assim, num âmbito mais do que é mais conhecido, de que tem mais, como se diz, projeção, sei lá, as coisas, elas não têm mais o impacto que tinha antes. Não, eu digo, no campo do rock principalmente, de um modo geral talvez, mas principalmente no campo do rock que eu conheço mais, né? As coisas já não têm mais o impacto que tinha antes, né? É difícil você pensar, pô, qual banda de rock criada nos últimos 20 anos que enche um estádio? Não sei, não tem mais essa popularidade que tinha antes, né? Enfim, eu convoco aí os nossos acompanhantes aí, a gente pode conversar sobre isso aqui no chat, porque quando eu vejo assim o line-up de um festival grande, igual o Lollapalooza, sei lá, o próprio Rock in Rio, eu não conheço nenhuma banda que toca.
Eu imagino que a maioria dessas bandas, se tocar sozinha no estádio, não encheria, né? É, Agora, com todas as certeza. bandas continuam enchendo estádios, apesar dos preços exorbitantes, né? Que são cobrados no ingresso. Então, e até os cachês. Então, enfim, é uma questão, cara. É uma questão como tanta. Ô Yuri, deixa eu falar. Se você, eu vou fazer uns avisos aqui pro pessoal. Se você quiser pegar os CDs lá do Kaol pra gente poder Tá bom, tá buscar e bom. tal, vou fazer um Como eu aviso sei aqui onde de estão, olho eu no encontrei Meet. outro dia. Tá, um minutinho eu volto. Beleza. Ah, Eu tá bom. muto meu microfone aqui ou você muta, cara? Pode, não, muta aí se você puder. Aí eu Ah. vou lembrar os nossos espectadores aí que nos assistem, né? São todos. A gente está fazendo aí, nós, o PCO, estamos fazendo aí o curso O que foi o Stalinismo, que é o curso da nossa 46ª Universidade de Férias, né? Ele já começou, a gente teve. Estamos na primeira metade aí do curso, teve 8 aulas, né? A segunda metade começa aí agora em fevereiro, a partir de amanhã vai ter a 9ª aula e tal, mas ainda tem muita coisa para acontecer, tem muita aula, e as aulas que o pessoal perdeu estão lá na plataforma universidademarxista.pco.org.br. Quem puder, faz a sua inscrição já. Você pode acompanhar as aulas que tiveram anteriormente. Durante 6 meses aí vai estar tudo disponível para quem se inscrever e vai poder acompanhar ao vivo as próximas aulas, que continuam a partir de amanhã, terça-feira. Então não deixe de se inscrever no curso, né? No curso da Universidade de Férias do PCO. O curso Stalinismo, o que foi uma análise marxista, né? Já temos mais de 1.000 inscritos, não só do Brasil, mas do mundo inteiro, né? Trata-se aí de um curso de uma importância muito grande, né? E de um alcance muito grande. Então, se você ainda não se inscreveu, se inscreva lá. Além do que, queria desejar aí uma boa noite para alguns companheiros, deixaram mensagens aí para nós. Companheira Maria Marla Aquino, boa noite. Companheiro Perfil, desta vez eu consigo, boa noite. Companheira Sou Eu, muito boa noite. Companheira Lilian Miranda, desejou uma boa noite, mandou um super sticker, um bichinho dando risada. Obrigado, companheira Lilian, pelo super sticker. Quem quiser mandar aí fazer essa contribuição, pode fazer também. E companheiro Sou Eu também mandou um super sticker, um desenho de um microfone. Valeu, valeu, companheiro. Então estamos aqui. Beleza, Yuri? Já voltou? Beleza? Achou os CDs aí? Voltei. Sim. Então, um abraço aí às companheiras e os companheiros que estão prestigiando esse papo aqui. Então, Beleza, peguei ainda aqui vai ter muita o. gente. O vídeo vai ficar na plataforma. Ainda vai ter muita gente prestigiando, fora os que já estão ao vivo. Mas mostra aí pra gente. Então, esse aqui é o disco que eu citei, o Auto-Hipnose. É, Tá que a meio gente. escuro, não sei se dá para ver direito. Deixa eu ver se eu faço um Uma pior, né? iluminação. Vai ser Não, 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 não. dando o nome aí, depois o pessoal bota no Google, mas É dá para ter uma ideia. espelhado, né? O auto-hipnose aqui é Ah, agora sim, agora mais perto dá para ver legal. um pouquinho melhor, né? Então, auto-hipnose que a gente gravou em 2010. Em parceria com o Lani Gordin. Então é um disco mais jazzístico, porque tinha essa presença do Lani bem, bem diferente, né, da nossa pegada, com muito mais experiência. A gente improvisava muito na época, e a gente tocava muito em São Paulo, em clubes que eram mais voltados ao jazz. Então era isso, muito improviso e um disco mais urbano. Depois a gente passou a viajar mais e fez esse disco aqui, que é o Ode, que eu É, isso toquei a faixa dá aqui, para ver né? legal. É. E o Ode já é um disco sem o Lani, mais roqueiro e mais estradeiro também. Aqui que entrou a viola caipira, é um disco realmente que a gente compôs, esse que a gente foi para o sítio. É um disco muito menos urbano e mais roqueirão, disco de estrada. E aí a gente estava
Tem ainda um trabalho que a gente fez depois desse, que é o Sob os Olhos de Eva, que aí é um disco mais progressivo mesmo. Ele que é a trilha sonora de um livro, né, do Renato Schirmer, que você conheceu, né? E então a gente construiu em cima de um conceito, é um livro de filosofia e o disco acompanha. É, cada capítulo do livro tem uma faixa. E posso só fazer um Então, comentário que só para o pessoal que eu conheço, o livro é muito interessante, né? Porque ele tem um tema, a gente aqui, né, gosta muito do tema da revolução e das revoluções e tal, o pessoal do PCO. E o livro ele tem uma relação com isso daí, né? Ele trata da questão da desobediência e tudo mais, né? De um determinado ponto de vista, fala bastante sobre a questão das revoluções em diversos momentos, e o disco é uma trilha sonora disso. Quem quiser conhecer, é muito interessante. isso. É, e a gente teve um processo interessante também. É, esse disco a gente já fez numa época mais difícil de circular, né? Com a banda grande e tal. É, e a gente começou a fazer lançamento do livro com a banda enxuta no formato acústico. Você mesmo chegou a participar, né, Chico, Na de um encontro galeria mais assim, Olido. em Acho que feiras foi. literárias, Não lembro enfim, se foi a galeria a Olido. gente. Alguma galeria lá no centro. A gente conseguiu circular por espaços muito menores, que não suportavam uma banda, mas circular muito mais. Aí foi um ano que a gente trabalhou muito. E como era o lançamento do livro, a gente tocava um pouco e conversava muito. Virou um outro tipo de relação, né, com o público, menos pessoas, mais próximas, e debatendo filosofia e política. Foi maravilhoso, assim, foi um trabalho muito legal de fazer. Como o Renato é um filósofo, né, formado em filosofia, mas um cara muito informado, assim, com uma pesquisa muito interessante, e a gente foi a lugares muito diferentes. A gente tocou em mais de 20 bibliotecas da rede municipal aqui de São Paulo, enfim, fomos para vários extremos da cidade, com públicos muito diferentes, de várias idades, e sempre trazendo esses temas. Foi muito legal esse projeto. Então, na verdade, é isso. Mediante tudo que a gente tinha feito, agora fazer um projeto de ficar em casa, a É gente esquisito, não né? levou. É. Oh, e deixa eu falar, Yuri. Você também tem alguns trabalhos como desenhista, né? E eu vi que você tem uma HQ que você escreveu em parceria com o Ivan Vilela, que é outro violeiro que eu conheci ele, porque ele foi meu professor quando eu estudei na USP. Eu estudei composição na Ah, que USP, tive legal. aula com ele. Ele dava aula de música brasileira e tal. E, pô, eu queria ver se você poderia falar sobre esse projeto, mostrar pra gente aí, um Claro. pouquinho. Claro. Bom, Chico, na verdade é legal eu falar que antes de músico eu sou desenhista, na verdade, Ah, ilustrador. sim. Entendi. Eu trabalho, né? Antes de ser ilustrador, eu sou músico porque eu já vinha com bandas desde o colégio e nunca parei de tocar em grupo, né? Mas eu nunca tive uma intenção profissional nesse percurso. Tanto que eu me coloco como roqueiro porque realmente a minha experiência como músico é muito mais de acompanhar grupos e estudar a partir do repertório do grupo. E eu tenho, enfim, essa parte que chamam de prática de conjunto, eu fiz muito. Sim. Já as aulas teóricas de música, e eu fiz muito menos, né? E eu trabalho já desde, enfim, nunca trabalhei com outra coisa, na verdade, sempre ilustrei. Então, por traçar esse caminho, ou seja, dois caminhos paralelos, eu ilustrei muita coisa para música, né? Então, conheço muitos músicos e artistas, então eu trabalho muito com isso, capas de disco, tanto que as duas capas do Kaol aqui são minhas. Mas, enfim, comunicação em geral, para cultura, né? Eventos, festivais, artistas, cinema, Legal, legal. teatro, sempre acontece muito. Claro, livros, né? Publicações, e eu sempre tive uma paixão mesmo por história em quadrinhos. Na verdade, sempre foi um dos meus maiores interesses em praticar a ilustração e estar tá fazendo isso.
pelas histórias em quadrinhos, que eu leio muito. E aí eu vinha fazendo alguns trabalhos já autorais. Eu também trabalho com. Bom, faço bastante storyboard para cinema, que é uma grande aula para narrativa visual, né? Sequencial de quadrinhos. Então, quando a gente desenha cenas de um filme antes dele acontecer. Então, isso me ensinou muito de enquadramento, de narrativa mesmo. E também vinha fazendo alguns quadrinhos institucionais. Porque como o quadrinho é muito trabalhoso de fazer, eu não sei o que dá mais trabalho, cara, gravar um disco ou desenhar uma história em quadrinho. Cara, não saberia dizer, mas dá para ter uma Desde a ideia que é um negócio composição. trabalhoso. Assim, nos quadrinhos a gente trabalha com. O trabalho é muito mais solitário, né? Que facilita um pouco. É menos debate, pelo menos. É muito. Enfim. Mas também perde um pouco a graça, né? A gente adora a dialética, né? Mas com o tempo eu vim aproximando a minha produção autoral de quadrinhos com a música. Então, é legal falar também, eu tenho um estúdio, grande parte dos trabalhos institucionais que eu fiz foi pelo estúdio de comunicação visual que eu fundei com meu parceiro, Bruno Mestrina, que é o Sopa. Até por isso meu nome aí nas redes sociais é Yuri Sopa. E o meu parceiro Bruno é formado em designer, mas é um artista visual também, e ele é músico também, é um grande baixista. Tem morado na Inglaterra de uns anos para cá e está lá tocando baixo. E a gente continua produzindo muito menos do que já produzimos, mas à distância e inclusive musicalmente. A gente tem também até um álbum nas plataformas que chama Lendas na Rua, que é uma trilha sonora instrumental para um projeto que a gente mistura a linguagem de história em quadrinhos para contar as histórias das lendas do folclore brasileiro, igual o Saci, o Curupira, a Mula Sem Cabeça. E aí tem uma trilha instrumental que a gente compôs para cada um deles. Eu também toco flauta, viola, tem uns convidados. E aí Legal, a massa. gente tenta trabalhar de uma forma. A gente chama de afinar a produção visual com a musical, ou seja, algumas teorias que, para a gente trazer, digamos, sugerir o mesmo ambiente, tanto na parte visual quanto musical. Isso envolve os intervalos de tons, de cores, com os intervalos de tons musicais, né? E essas relações, enfim, é um assunto que vai longe. E aí, recentemente, você perguntou, né, desse trabalho. Eu já vinha, claro, com contato com a viola caipira e com esse repertório da música caipira, principalmente a música caipira antiga, até os anos 60, principalmente, que mais me interessa, que é quando ela começa a se fundir com a Jovem Guarda, e aí gera o que tem aí hoje, né, o universitário. Gerou muito, mais moderno, né? Enfim, tem outros caminhos, né, de você misturar uma música mais popular e até com o rock e com a música caipira, que são, para mim, muito mais interessantes, que valorizam muito mais a parte boa desses gêneros e dessa pesquisa, como é o caso do Matuto Moderno, por exemplo, que é uma banda seminal, hein, que já tem 20 anos, e eu acho importantíssima. Aí, por exemplo, uma banda do começo do século XXI, que é uma banda importantíssima, cara. É muito original, com uma puta pesquisa, discos excelentes, recomendo. E aí, enfim, ouvindo esse repertório de música caipira, eu fui entender o quanto, em termos de narrativa, esse repertório é rico. Quando você escuta samba, por exemplo, geralmente a proposta de letra é muito mais relacionada à poesia, filosofia do morro, né? Isso do samba de morro, carioca, principalmente, que é o que eu mais me fascina, assim, né? Na música caipira, as histórias é o mais importante, né? Então, os clássicos, como O Menino da Porteira, Chico Mineiro, são histórias fantásticas, que têm muito a ver com a linguagem de quadrinhos, né? Histórias muito intensas, com algum grau de ação. E a música caipira, como o Ivan disse,
é um dos maiores guarda-chuvas rítmicos da música brasileira, ou seja, dentro desse repertório é onde mais tem ritmos diferentes a serem tocados, levadas, batidas. A viola, você nunca termina de descobrir ritmo novo, né? Para viola, principalmente na mão direita. Muitas vezes, quando se muda esse estilo, tem música que vem uma referência do Paraguai, né, de música andina, aí já tem mais a ver com enfim. As histórias que são contadas nessas letras dessas músicas mudam muito. Então, é isso, uma moda de viola, que é aquela música mais lenta, que geralmente não tem acompanhamento, é só as duas vozes da dupla cantando, ou uma viola ponteando, ela conta histórias longas, dramáticas, histórias de vida. Já um cururu conta histórias de ação, como pescaria, caçada, é mentira de pescador, assim, né? Um cateretê, que é um ritmo mais lento, ele geralmente é para chorar, dor de corno, né? Falar de amor. Então, eu fui entendendo que se eu fosse juntando várias narrativas dessas em torno principalmente dos dois personagens que mais aparecem, principalmente na moda de viola, que é o personagem vaqueiro e o personagem violeiro, né? O vaqueiro tem as histórias dele de ir atrás de gado, viajar sempre com a boiada. O violeiro tem as histórias dele de ser chamado para tocar nas festas de fazenda, no, nas festas religiosas, né? Folia de Reis. Desafio de viola, porque a viola também tem um desafio igual do repente, do rap, né? De improviso, que é o caso do cururu. Mas tem outros estilos de desafio também, enfim. Eu fui vendo que isso dava uma história em quadrinhos muito interessante, a partir dessas narrativas e desses personagens. E transformei isso na Viola Encarnada, que é esse livro aqui, um romance gráfico, como a gente chama, né? E tem 120 e poucas páginas só de quadrinhos. Enfim, quando ele foi aprovado pelo PROAC, em 2018, e aí eu consegui concretizar esse meu plano, que era conseguir convidar o Ivan Vilela para fazer a supervisão, principalmente, porque eu tenho uma experiência de campo, digamos, principalmente tocando com o Kaol, de estar no interior e conviver com as pessoas, e me interessar e perguntar, mas eu não tenho pesquisa de campo, propriamente, nesse aspecto da cultura caipira e da música caipira. E o Ivan conhece bastante, né? Sabe tudo e tal. O cara é uma grande autoridade aí, né? Inclusive, ele está agora em Portugal pesquisando pela Universidade de Aveiro a viola, né? Quer dizer, ele está no Brasil no momento, mas tem morado em Portugal nos últimos 2 anos e está fazendo uma pesquisa lá e aqui a respeito disso. Então, realmente é uma entidade. Fora que é um dos maiores violeiros do mundo, né? Então, o único livro que eu tinha lido mesmo, quando eu comecei o roteiro, antes do projeto aprovado, na verdade, para eu começar, porque toda a história é realmente inspirada em canções. Então, a minha maior pesquisa, que é muito prático para o desenhista, porque eu passo horas aqui ouvindo música, foi do repertório. Eu ouvi muita música de viola. Mas eu não tinha essa pesquisa sociológica mesmo. Então, eu precisei de alguém para ser um orientador mesmo, para não me deixar falar besteira aqui e me explicar alguns pormenores que são citados nas letras das músicas, que eu não sabia exatamente do que se tratava. Então, aí eu fui numa palestra do Ivan e me apresentei a ele. E ele é um cara muito generoso, né, cara? Muito, muito gentil, assim, interessado. Ele adorou a ideia, falou, cara, o que você precisar de mim, me avisa. Aí, a princípio, eu só precisei de uma anuência dele, com o projeto aprovado, a gente começou a trabalhar. E aí foi muito legal, ele me deu os toques importantíssimos, tanto na sugestão do trajeto inteiro da história, como se passa, que no começo era uma história muito mais em cima do Chico Mineiro, o assassinato dele, a vingança do irmão. E ele trouxe elementos mais interessantes, como o desenvolvimento mesmo do instrumento da viola, como ele vem da Península Ibérica, com os jesuítas. Isso é muito louco na cultura caipira. Ela começa com o descobrimento do Brasil e se desenvolve por todo esse tempo, né? É muito louco mesmo. Tipo, essa influência, né?
O Cururu mesmo e o Cateretê, que são dois ritmos que eu citei aqui, eles se desenvolveram com os jesuítas, na relação dos jesuítas que usavam a viola para catequizar os indígenas. Então, são ritmos que eles pegaram dos indígenas, com harmonias e portuguesas, e as melodias acho que vão se transformando, e isso vai gerar o que é hoje o nosso cururu e o cateretê. Claro, com muitas modificações ao longo de mais de 500 anos, mas a base rítmica principalmente é essa, e a viola já estava lá, né? E essa cultura também se perpetua. Porque a viola se perpetua. O brasileiro sempre gostou tanto da viola que ele levou para cima e para baixo. Ela estava presente nas bandeiras, no ciclo do ouro, no ciclo dos tropeiros. E isso tudo vai ser contado um pouco no, quando ela passa a ser gravada, né? A música entra para a indústria fonográfica com o Cornélio Pires em 1929. E aí fica sendo um registro de toda essa cultura. Então, trazer isso para a HQ foi muito legal. E acompanhar o desenvolvimento dela. Bom, é um spoiler, mas não vai estragar tanto a surpresa aí de quem quiser ler. Não, não, que isso. Que o Ivan sugeriu que a história fosse até a cidade, porque realmente a cultura e a música caipira começa com a chegada dos jesuítas, a viola no Brasil, e ela termina com a migração, né, dos interiores para a grande cidade. Então, essas sugestões do Ivan foram essenciais, cara. Cara, você E sabe que aí. aqui no... Pô, pode falar, depois eu queria comentar um negócio, mas Não, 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 pode fala. concluir. Não, pergunta, cara, porque senão eu não paro de falar. Não, não, eu ia comentar, porque a gente aqui no Caso Operário TV, a gente tem um podcast também que a gente fala sobre música, chama Música de Classe. E a gente teve um episódio que a gente falou sobre a música caipira, nenhum de nós é entendido do assunto particularmente, mas a gente falou assim, né, de uma... E é curioso, eu acho que mesmo considerando aí o sertanejo universitário, com todas as ressalvas que se pode ter, porque também é um gênero super comercial, enfim, cheio de questões, né? Mas é assim, deve ser, provavelmente, o gênero musical mais popular do país, né? Mesmo, e tipo, nesse período, na época, né, do Cornélio Pires e tal, é um gênero que tem um alcance muito grande, né? Numa região muito grande do país também, né? Com certeza. O Cornélio Pires, ele começa como um produtor independente, né? Cara, tem um. Eu tô com um hóspede aqui, meio barulhento, não sei. Se estiver atrapalhando, você me avisa, se quiser que eu repita alguma coisa. Não, não tem problema, tá dando para ouvir. Ele tá animado aí, mas não tem problema, não, fica tranquilo. Tá. Se ele não parar, eu dou um grito aqui, eu vejo se ele melhora. Mas ele começa como produtor independente. A gravadora não quer lançar discos com esse tipo de música rural, da roça, né? E ele banca do próprio bolso e estoura. E vendia de carro. Ele percorria o interior de carro e vendia de mão em mão, né? E é um sucesso. Ele já acreditou nesse sucesso da cultura caipira e realmente foi tiro e queda. E de lá para Deixa eu cá. perguntar. Pode falar. Não, de lá para cá, eu acho que principalmente devido à temática das letras, que sempre foi um ponto muito forte dessa música, ela realmente fala da vida do trabalhador, tanto estando no campo, quanto quando ele sai do campo e vem para a cidade. Como a música caipira sempre foi cronista desse movimento, ela vai reganhando força sempre, né? Depois, claro, ela vai virar o nosso sertanejo romântico, mas de certa forma esse sertanejo romântico ele tem um público-alvo, né? Que são muitas vezes a trabalhadora que ouve, né, que trabalha em casa e vai ouvir o radinho, né? A dona de É uma casa, música a que. trabalhadora Sim. doméstica e tal, né? Sim. É um gênero, acho, muito pensado para agradar esse público feminino que está trabalhando e ouvindo música, e por isso é mais romântico e fala menos de boi, de caçada, É, sei lá, sim. né?
E Yuri, deixa eu falar, a gente está chegando aqui no, nos finalmentes. Eu queria deixar aí um espaço para você, de repente, contar se você tem projetos futuros, tanto numa área quanto na outra, alguma coisa que você queira divulgar e tudo mais, ou mesmo divulgar um pouquinho mais as coisas que a gente já conversou e tal, para a gente poder, fechar aqui. A conversa foi muito boa, muito bacana, passou rápido, né? Então, Sim. estamos aí nos finalmente. Queria deixar esse espaço se você fazer alguma divulgação de alguma coisa aí que você queira. Legal, Chico. Então, bom, quem aí das companheiras e companheiros quiser acompanhar o trabalho, eu estou no Instagram como Yuri Sopa, no Facebook também. E eu tenho um canal no YouTube da Viola Encarnada, porque o quadrinho, né, um romance gráfico que a gente chama aqui no país, foi inspirado em mais de 80 canções, né, desse repertório clássico. E aí eu coloquei todas essas músicas numa playlist lá no YouTube. Então, para quem tem a revista, consegue ler e ouvir as músicas. O gibi, romance gráfico, gibi, pode falar, tudo bem, pode chamar de gibi. Tem vários nomes, né? Vamos dizer. Tecnicamente, o gibi, ele é aquela edição igual ao Chico Bento, que sai mensal e tem continuação. Ah, E entendi. o Que é romance menor, né? Mais gráfico curto e tal. é um volume só. Mas a gente chama de gibi carinhosamente. Ele não tem texto. O único texto que tem é a introdução do Ivan, que ele escreveu. Aliás, uma introdução incrível. Ele realmente sintetizou o conhecimento dele de uma forma maravilhosa. Mas o quadrinho não tem texto. Ó. Eles são. Não sei se dá para ver aí. Né? Dá para São ver só sim, dá para imagens. ver, É uma para ter uma narrativa ideia. puramente visual. De forma que você consiga entender a história só pelas imagens. E, claro, se você conhecer as músicas ou vir a conhecer, fica mais legal. E aí, fora isso, esse ano começou de um jeito legal. A gente foi contemplado aí com alguns projetos pela Lei Aldir Blanc, que está ajudando muito o artista, né? Foi enfim, graças a uma movimentação muito forte, muita pressão, né? Da classe, claro, dos partidos de esquerda, para que essa verba pudesse sair e ser distribuída para os trabalhadores da cultura, não só artistas, mas todo mundo que trabalha, né, na produção, que na verdade o artista acho que não é nem um terço, né, de todo o staff que é ligado, né, todos os empregos que gera a movimentação cultural, que muitas vezes passa desapercebida. Enfim, é isso. A Ford fechou e todo mundo achou horrível, mas ninguém é muito mais difícil ser percebido o quanto que o movimento cultural movimenta mais do que a Ford. E é mais essencial para o trabalho de tantos brasileiros, e ele é tão deixado à míngua, né? No fim Mas das contas, o problema é que tá com essa tudo Lei Aldir fechando. Blanc, bom, uma situação difícil, mas a gente não está aqui para reclamar. Eu acredito que quem está nos acompanhando aí vai partilhar da nossa Sabe como opinião. é, né? Se não, pode colocar aí embaixo, não tem problema, mas. É uma vergonha, um desastre que acontece nesse país de alguns anos para cá. Mas sim, eu estou com um projeto de HQ para esse ano, que é legal, porque como é muito trabalhoso, é legal saber que é um projeto que vai poder ser desenvolvido ao longo do ano inteiro, que é uma história em quadrinhos sobre a Anita Malfatti, a nossa pintora, que foi precursora, né, do modernismo no Brasil. Ela é muito conhecida pela Semana Modernista de 22, mas os quadros que ela expôs em 22 já tinham sido expostos em 1917 e causaram um escândalo na sociedade paulista aqui da época, inclusive viraram a cabeça de outros que vieram a ser modernistas depois dela, como Mário de Andrade, Oswald de Andrade, Menotti Delpitia. Todos eles tiveram a surpresa quando conheceram o trabalho dela. Então, e ela tem uma trajetória fascinante, enfim, uma mulher de muita garra, de muita luta, com muitos conflitos pela carreira dela.
diferente da Tarsila do Amaral, que é muito conhecida, ela não teve uma família abastada que bancasse os estudos dela e a carreira dela. Ela tinha que ter um trabalho que dialogasse com o mercado para conseguir se bancar. Então é muito interessante. Essa história eu vinha, primeiramente pesquisando um pouco da Semana Modernista, que é um tema que me interessa muito. É não só porque vai fazer 100 anos, mas é porque a gente, como artista, se depara com muitas questões que eles traziam na época, né? Sobre a identidade da arte nacional, o diálogo do popular com o erudito, com a burguesia, com o mercado, enfim. Esses assuntos não se encerram, né? E a antropofagia, como foi colocado um pouco mais tarde pelo Oswald, mas que é o que a gente é extremamente urbano, né? É cada vez mais normal a gente falar de antropofagia. Tanto tempo depois veio a Tropicália, e hoje o que a gente faz, até no CAO, é misturar música brasileira com rock, com jazz, com música erudita. Então, a partir dessa pesquisa, eu cheguei nessa figura dessa grande artista e me interessei muito. Paralelamente, isso é legal falar que, musicalmente, eu não estou tão parado assim. A gente tem um grupo de música caipira autoral, de música de viola, se chama Pequeno Sertão. É como se fosse um coletivo onde todo mundo participa e tenta compor canções da forma como elas são compostas na cultura popular. A gente tenta fazer um cururu, um pagode de viola, tenta fazer uma composição numa linha já nordestina, como o repente, que tem outras chaves de rima, enfim, são experiências de composição aí com letra e tal. Tenta compor uma guarânia e ver o que sai, né? Para mim, é experimental no sentido que eu não sou, não é a minha praia mesmo, não é. É muito diferente do trabalho que eu vinha desenvolvendo e faço com muito mais tranquilidade. Foi o trabalho de rock, e principalmente música instrumental, né? Mas é isso. Com a pandemia, a gente tá com algumas composições aí, e espero que a gente consiga lançar mais coisa ainda. Pô, Chamo Pequeno legal, Sertão. legal. Tem um canal no YouTube também. Tá. Bom, o pessoal que tá acompanhando a gente, que vê o vídeo depois e tal, vai atrás aí. É tudo coisa. Eu conheço um pouco o trabalho do Yuri, é tudo coisa de qualidade e tudo mais. Queria agradecer a presença aí, Yuri, por ter vindo aí participar com a gente, né? Espero que possamos fazer outras coisas juntos aí, aqui na CLTV também. A gente tem também programa sobre cultura, enfim, tem uma série de coisas aí, na nossa programação. E agradecer também a todos que nos acompanharam aí de casa, deixaram aí suas mensagens e tal no chat. Desejar uma boa noite a todos. O nosso programa CLTV Entrevista vai ao ar aí toda segunda-feira às 19 horas, né? Vocês ficam agora com o programa Resumo do Dia, apresentado aí pelo companheiro Antônio Carlos. Muito obrigado. Valeu, Yuri. Boa noite. Valeu, pessoal. Até a próxima aí. Falou. Tchau, tchau. Valeu, Valeu. um abraço. Abraço. Tchau, tchau.